O assassinato foi no bairro Parque Alvorada, localizado na zona norte da capital Teresina. Por medo de represálias, ninguém quis gravar a entrevista. O corpo da vítima foi encontrado na Rua Campo Maior, dentro de um estabelecimento em construção que fica próximo desta lagoa. Nada foi roubado da vítima. A polícia suspeita que o crime foi motivado por tráfico de drogas ou rixa. A Polícia Civil ainda não tem nenhuma pista sobre os acusados de cometer o assassinato. O que se sabe até agora é que as duas perfurações no corpo da vítima podem ter sido causadas por arma de fogo. A polícia civil, através da delegacia de homicídio, tomou conhecimento. O plantão da delegacia de homicídio se fez presente, requisitou as perícias necessárias, inclusive o exame papiloscópico, levantando as impressões digitais e plantares, para que os, os técnicos do Instituto de Identificação fizessem uma devassa nos arquivos e nos Responder se realmente a qualificação daquela pessoa. Até o momento não foi respondido. Estamos aguardando e também aguardando que algum familiar eh, compareça ao Instituto de Medicina Legal. Nós precisamos identificar aquela pessoa com o perfil dela que certamente o, o, a vítima levará ao criminoso. E isso nós estamos trabalhando, é uma investigação complexa, mas com certeza a delegacia de homicídio vai dar a resposta oportunamente.